Paulo Búfalo, do PSOL, utilizou a tribuna da última reunião ordinária para falar sobre a violência contra as mulheres. O Dia Internacional de Combate à Violência contra a Mulher é comemorado todo 25 de novembro. A cada 12 segundos, uma mulher foi agredida em 2014 no Brasil. Nesses 10 minutos que eu estou ocupando a tribuna, 50 mulheres serão agredidas no nosso país. Por ano, 1 milhão de mulheres são agredidas. Na última década, 50 mil mulheres foram assassinadas no nosso país. Então, não há como nós, de uma Câmara Municipal, de um parlamento, de uma sede de uma região metropolitana, um centro econômico importante do nosso país, não temos um olhar para isso, não estarmos abertos a fazer esse debate. Búfalo ainda fez um convite para um evento de conscientização que acontece no fim de semana. É extremamente necessário para que a gente mude essa situação de violência que, na sua grande maioria, é praticada, quase que 90%, por companheiros ou ex-companheiros de relações estáveis da família patriarcal, realizaremos no próximo dia 28, na frente da catedral, ali no centro de Campinas, um ato público lembrando essas vítimas, lembrando desse dia 25, e para que nós não nos esqueçamos e possamos adotar políticas e iniciativas de Estado que revertam esse quadro no nosso país.